Sabias que o buraco de ozono já chegou a totalizar mais de 25 milhões de quilómetros quadrados? Isso equivale a mais do dobro da área da Europa. Dia 16 de setembro comemora-se o Dia Internacional da Prevenção da Camada de Ozono. A Fábrica 22 não ficou indiferente a este dia e vai organizar a Semana dos Recursos Naturais. Desde as corridas de carros para todas as idades, valorizando os motores elétricos não poluentes, passando pelos passatempos que temos para ti e ainda as palestras de sensibilização para os mais novos, este é um dia que não vais querer perder na nossa companhia. Mas não só, a palestra inclui o que é essencial, a importância de preservar e respeitar o meio ambiente. Por isso prepara-te, porque é já entre 15 e 21 de setembro que tudo irá decorrer aqui na Fábrica 22. Eu sou Francisco Mendes e desta maneira convido-vos a participarem nesta semana carregada de tão nobre significado. Vamos cuidar do nosso planeta? Venham daí!